Já provou do vinho? Vamos correr, amigos! Aqui estamos perdidos! Porque... Hora de colher, hora de semear e hora de morrer. Sim? Chegam-me! Que se dane tudo isso! Estamos... Já provou. Vamos correr, amigos! Aqui estamos perdidos! Por que estão aí parados? Temos que defender o vilarejo! Hora de colher, hora de semear e hora de morrer. Meu espírito está disposto, mas essas botas estão me matando. Malditos traidores! Chegam-me! Se os monstros sangram, eles podem morrer! Não estou gostando disso. Deuses! Não! Não adianta! Nada machuca eles! Que se dane tudo isso.
malditos traidores. Fora! Fora, demônios! Que se dane tudo isso! Não estou gostando disso. Sim? Meu espírito está disposto, mas essas botas estão me matando. Meu espírito está disposto, mas essas botas estão me matando. Nessa colheita vamos a... Maldição! Os desgraçados se multiplicam feito coelhos. Pelos deuses! O que é você? Não tenho tempo para explicar. Jogue isso nas feras. Eu cuido do resto. Para trás! Funcionou! Estão fugindo! Alguém os trouxe aqui. Preciso descobrir de onde.